Olá, minhas delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jenny e hoje nós vamos fazer uma reflexão sobre monogamia. Será que a monogamia está com os dias contados mesmo? Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. Eu pensei em falar sobre esse assunto porque eu li uma reportagem onde o Rafael Vieira, que é um ex participante aí do De Férias com o Ex, que é um reality show, e ele falou que a monogamia está com os dias contados. A gente percebe uma tendência muito forte para as pessoas se relacionarem de uma forma mais líquida, para terem relacionamentos mais efêmeros, né? Então aquela coisa de uma noite só, e aí depois outro e outro. Isso é uma tendência que está cada vez mais presente aí na sociedade. A monogamia, inicialmente, ela foi instaurada para que o homem tivesse certeza que os bens dele iriam para o seu filho legítimo. Então, assim, tendo uma só mulher, ele não tinha dúvidas sobre se o filho que ela estava carregando era dele mesmo. Só que durante toda a humanidade, os homens não foram tão monogâmicos assim. As mulheres sempre foram, né, mais zelosas, mais cuidadoras do lar, enfim. Então, a monogamia, ela funcionou mais para os homens garantirem aí os seus bens e as suas posses. Óbvio que quando a gente fala em poligamia, a gente também está falando em um homem que tem estrutura financeira e econômica para cuidar de diversas mulheres, né? Principalmente em alguns países do Oriente Médio, né? Onde existe a possibilidade da poligamia, só que o homem ele precisa ter condições para cuidar dessas mulheres. Independente de você ser polígamo ou monogâmico, a verdade é que a gente tem que ser honesto com as nossas próprias escolhas, né? Então, se eu escolhi estar em um relacionamento monogâmico, eu tenho que me portar de uma forma monogâmica, né? É, ser fiel à pessoa que eu escolhi. E a poligamia é algo que não é para todo mundo, né? Assim como a monogamia também. É, porque a poligamia ela vai exigir do sujeito, né, tempo em primeiro lugar, vai exigir também lidar com várias subjetividades. Imagina, gente, se relacionar com uma pessoa já dá um trabalho, imagina você se relacionar com duas, com três. Coragem, né? Coragem, tem que ter coragem, porque é muito desgaste emocional, né? E tá cada vez mais presente, trisal, quadrisal, mas você vê que são relacionamentos também que geralmente não duram muito. Eu tenho observado essas tendências e tenho analisado. As pessoas que eu vejo que às vezes entram numa poligamia, depois já fala que ah, não deu certo, não sei o que. É muita subjetividade junta, porque dar certo com alguém é como você ganhar na loteria. Dar certo com duas pessoas é como você ganhar na loteria duas vezes. Vai se complexificando a situação. Então, assim, é bem delicado. Agora, a monogamia está com os dias contados? Na minha opinião, não. Porque tem pessoas que têm tendências monogâmicas. E isso não vai mudar. Independente da sociedade estar mais líquida, independente das pessoas não quererem mais nada com nada, tem pessoas que ainda acreditam numa família mais estruturada, numa família tradicional, se esse é o termo que você queira usar. Agora, hoje em dia existe a liberdade para você também ter outras configurações familiares, né? Aqui no Brasil ainda não é permitido a bigamia, mas você se relacionar com várias pessoas, né, ao mesmo tempo, isso não é proibido, você tem o seu livre arbítrio. É bem mais uma questão do que funciona para você, né? O que não pode é você se dizer em relacionamento monogâmico e na prática não ser monogâmico, né? O outro nem tá sabendo que você não tá sendo monogâmico, né? Você tá traindo o sujeito ou a sujeita. Isso não é legal. Mas é interessante a gente pensar nessas novas formas de se relacionar que estão surgindo, né? E você questionar também, né?
porque é uma questão de personalidade, daquilo que você mais se atrai. Sendo poligamia ou monogamia, com certeza vai ter um par certo aí para você no meio de 7 bilhões de pessoas no mundo. E você de casa, o que você achou desse assunto? Também acha que a monogamia está com os dias contados? Me deixa aqui embaixo nos comentários porque eu quero saber. Se você gostou, deixa o seu like, compartilha este vídeo e se inscreva no canal. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fiquem na paz e até a próxima. Tchau!